Oi, olá, olá. Gente, vamos ver o que tem aqui no shopping da Juta. Aqui é o corredor A, esse box é o 1. Peraí, deixa eu pegar bem aqui os vestidos. Vamos ver a faixa de preço. Qual que é a faixa de preço dos vestidos? Os vestidos de longos. R$ 60 o longo. R$ 60. E esse bonitão? 38, 45, aquele de... Ah, 38, 45, e este? 60. 60, 60, e este? 38 também. 38, PMG? É. Tá, obrigada. R$ 60. Olha, R$ 10 um body aqui, no B2. Quanto tá esse vestidinho? Obrigada. 25. 25, vestidinho tamanho grande. Tem na cor vinho também. Olha que gracinha de bolinha. Body grande. Peplum grande. 46. Tá fechada a loja. É A5. Tá fechada. Mas tem body tamanho grande. Blusinhas de R$ 10, macaquinhos, deixa eu ver quanto tá esses macaquinhos de crepe, na B5. Quanto tá o macaquinho de crepe? Tem PMG? PMG, tá. Olha que bonitinho. E as blusinhas de Liganete, R$ 10. Liganete, R$ 15. R$ 15 as saias ali de Liganete. Deixa eu ver se é Liganete mesmo. Que tecido é esse aqui? Ah, é suplex, né? 15 essa? É. PMG? GGG, R$ 15. Lindas. Essas daqui estão 30? No varejo. R$ 30 no varejo. Ai, que lindo os bodies. Quanto tá os bodies, moça? Atacado, 12. 12 no atacado? Aqueles ali cruzadão também? 12 no atacado. PMG ou tamanho único? Tamanho único. Tá, obrigada. Box B7. É 15 no varejo? Ah, esse aqui é 15 no atacado. Esse é 15 no atacado, os outros 12. Ó, um vestidinho juvenil, moda juvenil aqui. B08, moda juvenil. O box tá fechado, a sainha é 15. Não tá marcado o preço dos vestidinhos juvenil. Olha que gracinha, tudo juvenil aqui. Mas não deve ser caro não, gente, porque aqui no shopping, olha, macacão de mocinha, 12 anos, 13 anos, não deve ser caro, porque o shopping da Juta não é caro. Oi, é seu aqui? Quanto tá esse vestidinho? Tô fazendo propaganda. Depende de cada um. Assim, de quanto a quanto? 20. De 20 a 22. 18. 18. Preço bom, preço ótimo. Vou mostrar para minhas clientes. Ah, esse daqui que bonitinho também. Esse já é de adulto, gente. Quanto tá esses daqui? 25 atacado. Amiga. Vou mostrar para minhas clientes, tá? MG e GG, viu? 25 atacado, MG e GG. Esse de alcinha também 25? Sim, qualquer um depois. Qualquer um 25. Esse é o box A8, tá? Corredor A, box 8. Aqui já é tamanhos grandes, macaquinhos e vestidos. Macaquinhos e vestidos. Quanto tá o macaquinho e o vestido? 25. Obrigada. 25 no box B09. Mas amei esses juvenis aqui, viu? Juvenis. C8.
esses vestidos de renda guipir com casaquinho. Quanto tá esse com casaquinho? 65. Obrigada. 65, e tem de outras cores. As camisetinhas fofas. Quanto tá as camisetinhas, moça? Tá, atacado 10, varejo 13 no C9. Olha essas que fofa também. O corredor aqui, gente, é muito estreito. Olha só, muito estreito. Quando eu vou pra trás, eu passo nas pessoas. É 10? Sim. 10 reais. C10. C10, tá bom, obrigada. Mano, eu preciso saber. Body no D12. Quanto tá esses body? Esse? Qualquer um aqui? Desses três? Atacado ou varejo? Atacado 14. Quantas peças no atacado? 4 peças, D12. Aqueles lá também? Tudo mesmo preço? Deixa eu mostrar minhas escritas. 14 atacado, 15 varejo. E a sainha quanto? 15? Obrigada. Ah, ele deu o cartão aí pra vocês verem. Tem Instagram? Obrigada, já filmei. Aqui é o famoso D14, que eu tava sempre filmando. Aqui é o famoso D14. Quanto tá esses daqui listado? 15. E a sainha? Tamanho único, né? Tudo? Tudo tamanho único. E as peplumbem? Tá quanto? Tá 25. 25. Os body neon, quanto tá? 15. 15. Aqueles ali, topzinho? Tá 10. 10. 15, 10, as com pérola 30, né? É. Ó, 25, 25, 20, 20. F15 Dream. O jeans mais barato do Brasil. E esse drag flag, se